E aí galerinha boa que assiste nosso canal, tudo bem com vocês? Hoje o tutorial é bem rápido e a gente vai estar ensinando vocês a como estarem salvando uma localização no Google Maps, que é o aplicativo de localização do Google. E hoje eu vou estar ensinando você através de um passo a passo simples e leve a como salvar essas localizações. Então bora lá. Primeiro você vai entrar aqui no Google Maps e então você vai clicar em cima da localização que você quer salvar. Certo? Ou você vai pesquisar lá em cima, talvez, né? Enfim, acha aí a localização que você quer. Clica em cima. E aí, quando você clicar em cima, vai aparecer algumas opções aqui, ó. Inclusive, aqui é a opção salvar. Aqui, ó. Salvar. Então, você clica nessa opção. E aí, você seleciona a categoria. É apenas favoritos? Ou quero visitar planos de viagem, lugares com estrela, enfim. Você seleciona aí qualquer uma dessas opções. Eu vou aqui em favoritos, né? E aí, se você quiser adicionar alguma nota sobre esse lugar, você adiciona aqui, certo? Um exemplo, ponto turístico. Aí você vai lá em cima e concluir. E aí, esse lugar já fica salvo aí, né? Quando você quiser estar vendo os lugares que você salvou, só você clicar aqui embaixo em salvo. Que vai estar aqui, ó, os lugares que você salvou, certo? Então, é basicamente isso. Se você conseguiu colocar aí embaixo nos comentários, deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho para mais vídeos como esse. Então, muito obrigado e nos vemos no próximo vídeo.